pessoal, eu sou a Cecília Padilha, bem-vindos mais uma vez aqui ao canal. Já mostrei nesse vídeo aqui sobre produção de alcachofra e hoje vou ensinar a preparar em casa. Uma receita muito fácil, prática para você que não sabe o que fazer quando você vê essa flor no supermercado, preparar, que é delicioso. Não deixa de se inscrever aqui no canal, super importante, clica aqui embaixo, comenta, dá like, aquilo tudo que a gente já sabe, né? Vem comigo, experimente! O ideal é que a panela cubra toda a alcachofra, mas se não cobrir, não tem problema. A gente deixa porque ela precisa cozinhar por baixo. Então a gente deixa ela cozinhando essa partezinha aqui de baixo. Gente, e o talo também se come o miolo. O miolo vem envolto dessa parte verde aqui, que é amarga. Então a gente cozinha sem essa parte. A gente tira a casca e colocamos só o miolo para cozinhar. Então, ó, já passaram uns 15 minutinhos e quando a gente tira a folhinha, ó, ela já se solta. Ninguém quer queimar a boca, então a gente deixa o cachorro esfriar um pouquinho e enquanto isso a gente vai preparar o molho para servir. Para fazer o molhinho é muito simples, a gente coloca manteiga, o alho picado e as folhinhas de alecrim fresco. E aí, como que a gente come alcachofra? A gente tira a folhinha, molha nesse molho que a gente acabou de fazer e come essa partezinha daqui. Comi as folhas que tem tipo alcachofra na ponta e vou comer agora o coração, que pra mim é a melhor parte. Aí a gente coloca um pouco desse molhinho aqui por cima também, ó, e experimenta.